O ministro dos Esportes, Aldo Rebelo, visitou nesta terça-feira, dia 14 de fevereiro, a Arena do Grêmio. Com as obras a todo vapor, o presidente Paulo Doni fez questão de explicar todos os detalhes ao ministro, que se mostrou satisfeito com o empreendimento. Qualquer pessoa que olha aqui o estádio que está sendo construído sabe que tem condições de acolher qualquer Copa do Mundo e qualquer Copa das Confederações, em segurança, em conforto, em engenharia de vanguarda. Provavelmente todos os encargos da FIFA estão sendo respeitados nessa construção. Eu creio que o Brasil vive uma fase nova para elevar a participação do futebol na riqueza nacional, para oferecer mais segurança e conforto aos torcedores. Após a visita, os convidados se acomodaram para acompanhar uma apresentação realizada pelo presidente tricolor sobre o complexo esportivo. O que se viu foi um projeto independente e sem dinheiro público, que se encaminha para ser a maior e melhor instalação esportiva multiuso da América do Sul. Porém, Paulo Doni fez um apelo ao ministro Aldo Rebelo, que o governo federal libere a verba necessária para as obras em volta da nova casa do Grêmio. É uma dádiva para o Rio Grande, para o futebol do Rio Grande, o que o Grêmio está fazendo, construindo a arena multiuso mais moderna do Brasil. Nenhuma vai ser igual, nenhuma vai ter o requinte que essa arena tem, com acessibilidade para os deficientes, com todo o conforto para as mulheres, com acesso às crianças, com tudo que o estádio possa ter além de atender futebol. É um espaço nobre. E nós mostramos para ele o esforço que nós fizemos. E mostramos para ele que, por outro lado, nós não estamos tendo a contraprestação do poder público. E ele se sensibilizou com isso e prometeu ir a campo para ajudar politicamente para que a parte do poder público seja feita, para que a gente possa inaugurar a nossa arena em novembro, com toda a família gremista tendo acesso tranquilo ao seu templo, ao seu estádio. E é isso que ele se sensibilizou aqui e para isso nos satisfez plenamente. O deputado federal e ex-jogador gremista, Danley, crê em um desfecho positivo para o problema do entorno da arena. Toda a bancada do Rio Grande do Sul está, com certeza, focada para que nós possamos, o quanto antes, né, fazer com que essa verba venha para auxiliar e trazer aí uma infraestrutura melhor para o bairro. Então, tudo que pode ser feito por nós gremistas está sendo feito.